Tem uma casa logo à frente aqui. Обнаружен вражеский бронетехник. Пара. Вот так, окей. Браво, энтер, браво, энтер. Него, cobre outra ponta da casa pra ver se não tem nenhum reforço pros lados aqui. Acho aí uma dog tag, John Walker. Beleza, tem mais algum corpo aí de algum DevGrew ou só esse? Acho que DevGrew só esse. Vamos pro próximo local então. Bora, bora, bora. Vem pela esquerda. Vou ver se acompanha. Tô vendo um carro lá na frente. Tem uma caixa aqui atrás. Caixa especial purpose. Essa caixa. Tem um MRAP lá na frente, só que eu não tô vendo se tem alguma pessoa operando ele. Pelo que eu tô vendo, ele tá vazio. Bravo, pega direito da estrada, vai avançando até a fumaça, eu vou avançando pela esquerda. Bora, irmão. Tem um hotel ali na frente, provavelmente pode ter contato, hein? Tá, cuidado, bravo. Certifique-se que o 04 tá contigo. Levanta aí, ô nego. Tô indo aí, pera aí. Qual a situação, Alfa? Tô caindo aqui atrás aqui, o nego vai me levantar. Foi. Pegou o cara? Vem, Gadriel, coloca o 04 do seu lado direito e avança em conjunto com ele. Ok. Tiro aí. Pinga caiu. Vou tentar reanimar ele aqui. Precisa de um corpo.
levantado. Joguei granada lá dentro. Abatido. Vou avançar pro hotel, atenção. Negou aí, pronto aí? Positivo, vai. Pegando pelo flanco direito aqui. Tamo limpando. Contato dentro, cuidado. Quem tá na porta? Dá um jeito de pegar o segundo andar. Chegando na porta. Вражеского снайпера обнаружил. Ничего. Он там субъект. O cara entrou aqui. Vou puxar a ponta aqui. Vamos andar aqui sim. Estamos subindo. Safeado. Verificar a outra porta. E pro lado direito do primeiro andar. Jardim, vamos lá lado esquerdo. Achamos contato com a gente. Pegar dog tag. Bora. Hope. Limpa outra porta aí. Tá limpo? Tá limpo. Vamos sair. Pode puxar 04. Relaxa, eu executei aqui em cima. Olha essa porta. Porta trancada, senhor. Não é essa porta não, acho que tem que pegar o outro lado. Pera aí. Confere. Limpo. Beleza, sai. Tá morto aqui. Tem uma escada aí, do outro lado. Quero ver subir nessa bosta aí agora. Carai. Tô subindo. Cuidado. Limpo. Sobe. Verifica se tem alguma coisa aí. Ó, oh, nego, a direita aqui, nego, ó. Achei outro corpo. Vamos descer. Não, nada demais. Vamos descer. Não, ele tá em outro ponto. Pelo rádio. Tá tudo limpo aqui, pessoal. Ei, caralho. Que é isso? Phantom Mode. Se prepara. Atrás.
Tiro na cabeça, tiro na cabeça. Atrás, atrás, atrás! Caralho, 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 caralho! Se tem uma pessoa que eu não tô escutando a arma, é a arma do professor, velho. Contato à frente, contato à frente. Guarda à frente. Mais alguma coisa da direita aí? Partiu. Pra minha direita, 3 e 4 vem pra minha esquerda, vambora. Atividade, pessoal. Toma um pouco pra trás. Tá bom, continua avançando pra 320. Joca? Joff, te perdi de vista. Lanterna ligada. Cheguei. Bora. Estamos aqui. Sessenta aí. Eita porra, vambora. Tinha que estar aqui à esquerda comigo. Bravo, na esquerda. Abre
carregaram a infantaria. Pessoal, vamos ver a máscara na sentinela à direita. Ô, Vingador, eu vou avançando para a esquerda junto com o Nego. Você tá conseguindo pegar seu DMR? Eu abri o inventário e ele fecha pra alguém. É, bugou. Vou avançar deitado, cara, na reta da, daquele satélite da esquerda. Tenta avançar vocês dois pro satélite. Oh. Tá tudo na mesa. Tem uma patrulha inteira. É, uma patrulha inteira. Ô, Bravo, vai indo pra esquerda, na torre da esquerda, agachado. A gente vai dar suporte pra vocês aqui, ok? Okay. Pode ir indo. Puxa aí que eu vou ficar de sniper. Pode bater? Eu vou sozinho. Tá matando. Safado. Não, você não vai sozinho. Não, tá. Bravo, bravo. Patrulha esquerda. Vai, bravo, vai, bravo. Para não, bravo. É pra você avançar. Ok. Ok. Avança acelerado, bravo, avança acelerado. Chegou, me dá o pronto que eu vou lançar pra, torre da direita. Na gente. Abre fogo. Quantos merda que tá lá? 150? Cara, acabou a porra. Vou jogar uma flare pra vocês aí. Tem contato na... Bora, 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 bora. Vem, Nico, vem, Nico. Contato no alojamento. Tô indo pra torre da direita. Mostra pro amigo. Joguei flare, hein? Aproveita. Bem-vindo. Seguindo aqui da sala. Bora, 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 bora. Tô aqui. Chegando no alojamento. Boa! Contato direito, ô nego. Abati, abati. Boa! Pega a minha direita ali, coloca a automática na madeira da frente ali. Onde? É, dentro do alojamento, vou pegar uma máscara aqui, gente. Cara atrás do blindado, cara atrás do blindado. Tô relando o bingo aqui. Vinga, vê se tem notebook aí, alguma coisa. Tô aqui na direita. Positivo. Eu vou conferir. Mantenha a guarda aí, bravo. Ok. Ah, esse já, acho que já vem. Isso daí já vem. Isso daí já vem. Isso daí já vem. Já vem já. É tampado já. Eu já consegui um das Intel, consegui aqui.
Professor, começa a plantar os explosivos. Planta nessa torre da esquerda aí. E depois um na direita. Só planta, não destrói não, cuidado. Ok, positivo. Sabe os plantar os explosivos? Vai bravo com ele, bravo. Negou, pode regrupar. Ô Vingadeiro, se ele precisar de instrução pra colocar, você já ajuda ele. Contato lá no fundo, lá no fundo. Tô indo lá no fundo, na terra ali. Automática mirado na casa. Yes, sir. Vou tocar ele aqui. Caído no mato. Caído no mato. Você tá a 20 metros de mim. Nego, pode regrupar. 80 segundos pelo W da out. Você tá se afastando, você tá se afastando. Encontrei outro notebook. Isso, vai, vem. Você tá vindo pra mim, certo? Você mudou de direção, você afastou de novo. Um minuto pra eu sangrar. Tô precisando de apoio aqui, gente.